Olá pessoal, bem-vindos à nossa transmissão. Como vocês podem ver, está caindo muita água do céu agora e deve continuar a cair durante toda a partida. Mesmo com essa chuvarada, a torcida não se acomodou e veio em bom número para o estádio apoiar o seu time. A gente vê daqui de cima poucos lugares vazios. A gente espera que o calor da arquibancada contagie os jogadores. Suárez! Aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. O Santos tem que lidar não só com os adversários, mas também com essa sequência de jogos muito apertada, né? É nessa hora que você tem que ter recursos. Pois é, Milton, você precisa ter crédito no banco, você precisa ter um elenco de Lucas Leiva! O Grêmio dominou a partida quando eles se encontraram da última vez e a torcida espera que aconteça de novo. Sanchez estava bem colocado, cortou a bola. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas. É falta, não tem o que discutir. Lucas decidiu jogar pela ponta. E ele consegue o desarme. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Meteu ali pela esquerda. O Grêmio arrancou os 3 pontos no jogo anterior. E um bom resultado sempre ajuda na confiança. Para mim, a falta foi bem clara. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Eu falei para você não apertar esse botão para não dar tanto carrinho. Uma hora ia acontecer isso, o resultado. Já viu, né? Bateu o lateral de graça para o adversário. Lucas. Faltam 15 minutos para o intervalo. Vem o passe. Opa, que beleza! Saiu pela lateral. Partiu para frente pela ponta esquerda. Bola enfiada entre a marcação. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chutou! E ele consegue afastar a pressão. Falta nele. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Abriu o jogo na frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ele mandou a bola para frente. Fim do primeiro tempo. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. A bola rola de novo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam.
Luan. Lucas tá brigando para se impor por ali. Ele é muito persistente. É o custo-malefício quando você é o melhor jogador da sua equipe. Todas as bolas têm que passar por você e toda hora você tá muito bem marcado. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Metida de bola ali pro companheiro. Passou por todo mundo, tá na frente do gol. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Rafael tentou a metida de bola. E o time parte em contra-ataque. Recebe Luan. O jogo está parado, marcado o impedimento. Vai ter gente nova entrando em campo. Lançamento por entre a defesa. Saiu pela linha de fundo, é escanteio. Chegou a hora da substituição. Meteu a cabeça na bola. Essa assustou, hein? Quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Jogou a bola lá pra frente. O time conseguiu um contra-ataque. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? O Santos chega aqui com um resultado que foi mérito total da esperteza do técnico. Gosto quando alguém se atira, joga e se joga como ele está fazendo e a equipe dele também. É um ótimo treinador. A metida de bola pra frente. Vem a batida! Defendeu! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Substituição, vai ter sangue novo em campo. O técnico muda duas vezes para dar uma chacoalhada no time. Vamos aguardar para ver, Milton, o que pretende o treinador com tanta mudança. Sanchez. Fez o lançamento para frente. A metida de bola. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Paulo bateu roupa nessa, que beleza! Primeiro mandamento do goleiro, pode rebater pro meio da área uma bola como essa. E o time inaugura o marcador. Felipe Jonathan. 40 minutos da segunda etapa. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Sanchez. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa.
Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Chegamos aos acréscimos. Chegou bem, recuperou a bola. Kelvin. Fez falta, sim. Estava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Fico pensando como é que um cara faz uma falta como essa, num local como esse, num jogo como esse. Eu penso, penso e chego à conclusão que o cara não pensou em nada. Pedro. Acabou o jogo. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os três pontos. Algum comentário sobre a partida de hoje? Eu não sei, Milton, se a fase é melhor do que a vitória, mas as duas foram sensacionais. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.